Olá, meus amigos, boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo está tão agradável por aqui que eu percebo que está todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro está mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. O Old Trafford, casa dos Diabos Vermelhos, além de famoso, é belo estádio, como estamos vendo nas imagens. E o jogo já começou. O Paul Scholes é daqueles jogadores que comanda as ações de todo o meio campo. Marca como volante, arma como meia e chega à frente para finalizar como se fosse um atacante. Concordo. Não que isso tenha importância, mas eu concordo com você, Mauro. E a importância fica maior ainda no Scholes e por sua concordância, Milton. Porque é um jogador que realmente qualquer treinador quer ter, qualquer companheiro quer ter ao lado. E acredito que qualquer torcedor gostaria de ver no seu time. Esse é um time armado e perigoso. O contra-golpe dele é letal, é rápido. Parece um faroeste. Ele arriscou! Defendeu! São esses lances em que eu me identifico com o jogador. O cara demorou demais para passar essa bola, estragou tudo. Procurou alguém ali na frente. Bola enfiada pelo meio da defesa. Gol! Ele não perdoa! Manchester United na frente. É outra missão de contra-golpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Ih, rapaz, logo de cá ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. E ele chega bem para acabar com o ataque. Chegou bem, recuperou a bola. Yes, Lukaku! Muito bem a defesa agora, ele apareceu no momento exato. Recebe Ronaldo! Bola enfiada entre a marcação. Tiro de meta e o goleiro vai colocar a bola em jogo. João Félix. Lançamento por entre a defesa. Arnold se esticou todo para pegar a bola. Benzema tentou a metida de bola. Pode seguir, o bandeira deu condição legal. E ele consegue afastar a pressão. Meteu um bico nela, lá pra frente. Imagina só se ele fura essa bola. Tentou o passe. Vem o passe. Foi bem no lance, fez o corte. A bola saiu. Vieira. Botou pra correr. E ele recebe em boa posição na ponta. Olha o chute! O cruzamento foi muito bom, mas ele errou na finalização. Tava até o técnico e o massagista dentro da área, eles perderam o gol. Olha. Meteu a bola pra frente. Benzema. Mandou por cima. Mandou um balão lá pra frente. A metida de bola. Jogou a bola lá pra frente. E o time parte em contra-ataque. Chutão pra frente. Tentou o passe. Vai tentar chegar da linha de fundo. E é escanteio. Defesaça! E a bola chegou nele.
Ronaldinho voltou para o jogo. O lance está parado, marcado impedimento. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Metida de bola ali para o companheiro. Cruzou. Messi. Bola enfiada pelo meio da defesa. Jogou para a área. Chutou! Gol! Um gol para aumentar ainda mais a vantagem. Saí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. Olha, podia ter deixado qualquer jogador adversário, qualquer não, mas a maioria deles. Mas o único que não podia ter deixado livre é quem fez o gol. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Tá 2-0, tá bom, mas precisa marcar mais se der. Recuperou a bola de novo. João Félix. Vem o passe. Van Dijk. Tentou a metida de bola. O árbitro apita fim do primeiro tempo. Apita o árbitro e o segundo tempo começa. O começo do segundo tempo vai ser decisivo. Bom, começo, meio tempo, final da partida, enfim, tem que tomar cuidado para não tomar outro gol. Agora é com o Benzema. Alexandre. Vidal. Linga. Procurou alguém. Olha o chute. Gol! Que espetáculo o começo deste segundo tempo. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito. Um belo gol. Veio do banco e rapidinho conseguiu marcar. Acabou de entrar em campo. Primeira bola, Messi! É, não tinha como não marcar falta nessa aí, hein? Parece que ele tá louquinho para receber um cartão. É o último aviso do juiz.
Eu falei para você não apertar esse botão, para não dar tanto carrinho, uma hora ia acontecer isso, o resultado. Já viu, né? Eles já recuperaram a bola de novo. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. A tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. A metida de bola para frente. Alaba. Lançamento por entre a defesa. Chegou na marcação e recuperou a bola. Metida de bola por cima. Foi para o meio da área. Piquet estava bem colocado e cortou a bola. Messi. Vieira. Fez o lançamento para frente. Bola enfiada entre a marcação. Uma boa chance por ali. Mandou pelo alto. Mandou a bomba. De primeira, perdeu. Quase, Milton. Só no bar do palmo, que senão cai o controle. A metida de bola. A posição é boa. O Manchester United conseguiu se livrar bem dessa. Aí não tem o que pensar, tem o que fazer. Ele fez muito bem para quem estava em desvantagem no Bélgica. Estava bem ali, tomou a bola. Mandou a bola para o ataque. Acabou com a festa do ataque. É lateral. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Maurão? Eu nunca falei isso, Milton Leite, mas desta vez eu acompanho o relator. A batida! Fez o simples e afastou o perigo. Olha a bomba! Ih, rapaz, agora complicou para eles. Alex mandou o chute. Nesse lance, ele teve a chance de matar o gol. Esse lance vai fazer muita falta no final. Não dá pra perder um gol desse. E volta a bola pro goleiro. Mandou lá pro ataque. Albaleia. Tá impedido. Técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Tentou o passe. A minha falta foi bem clara. Esquentou o tempo de vez lá embaixo. Os jogadores estão se deixando levar pelo calor da disputa. Mas é melhor tomarem cuidado, hein? Nerva. Se ajeita por ali para fazer a cobrança. O goleiro tá rezando, porque esse cara bate muito bem e faz muitos gols de falta. Ronaldinho! Gol! Um gol esse!
espetacular! Golaço com muita categoria! Que categoria, hein? Partida eletrizante, vai mudando de cara a cada minuto. Ele realmente pega muito bem na bola. Acho que nem com a mão ele ia colocar tão bem essa bola. Golaço. Já correram atrás do empate. Será que empatar tá bom? Acho que dá pra buscar a vitória, viu? Estão jogando bem, estão pressionando, jogando pra frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando. Legal. Emendou! Caramba. Tá faltando pouco, a coisa tá feia. O time tem que partir pra cima e é agora. Bola enfiada pelo meio da defesa. Bola para o meio da área. Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí... Está sentindo alguma coisa? Será que é a perna? Ele está mancando agora, né? Vamos torcer para que não seja nada grave, né? É, parece que ele está bem. Vai continuar em campo. Invadiu a área para tentar o chute. Ao Palmeiras. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Messi, bola para ele na lateral. Ele estava esperto no lance, hein? Vem o passe. Ronaldinho tentou a metida de bola. Tem aí a chance, tem que cruzar. Não há tempo para mais nada, fim de jogo. Ninguém ganhou, mas o jogo foi de alto nível, muito bem disputado. Eu acho que o empate, apesar dos esforços, foi muito bem resolvido. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Olha, é um jogo equilibrado e no final das contas acho que as duas equipes vão sair de campo satisfeitas, Milton. Antes de encerrar, queria agradecer ao meu amigo Mauro Betting pela sua análise sempre perfeita durante esta noite. Sempre um grande prazer tabelar e trabalhar com você, Milton. Até a próxima, gente!